Merci beaucoup, mon ami. Merci à toi. Voilà, ça c'est pour toi. Merci. Merci à toi. Ok. Bar amigo, bar mi amiga e bar amigo. Amigo, amigo. Et à ti, Sadiki. À moi, merci. De rien, Sadiki. Très bien. Merci beaucoup. La deuxième crêpe au sucre, madame. Merci amigo. Yes. Picante. Picante. Meu amigo, peraí. Você. Amiga. Amiga. Amiga.
Allez, amigo. Ciao. Crepe de quê, amigo? Nutella banana, minha amiga. Opa! Beleza! Sou pra amiga, sou do família. Com muito amor. Muito Nutella. Só amor aqui, amigo. Isso, Nutella ou banana? Minha amiga, o fofo. Obrigada. Obrigada, obrigada a você. Nos amis. Oh, amigo. Nos sadik. Muito obrigado. Muito obrigado, ya habibi. Sim, amigo, amigo. Beleza. Merci, muito obrigado, meu amigo. Você é um cadão de Brasil. Ah, muito obrigado. Só para mim também. É isso, meu amigo. Boa noite.